Como que é? Não sei. Qual é o nome da música mesmo? Sei lá, você só faz assim. Tava cantando a música a noite inteira ontem. Tava. Era coisa de tchá. Que tem de diferente hoje? Estou usando óculos. Sabe por quê? Porque eu não fiz minha sobrancelha. E o que mais? Eu tô disfarçando. E o que mais? Ah, não, lindinho. Que? Você me imitou. Ah, te imitei. Você tira esse. Ó, gente, é brincadeira. Foi a única vez que a gente combinou de usar a mesma roupa. Vocês sempre comentam aqui no canal que a gente tá com roupinha combinando e hoje, de fato, estamos combinando. E a gente trouxe um presente que a gente ganhou da Deca. Beijo, Deca. A gente ganhou essa fronha de casal que a gente adora coisinhas combinando. Então a fronha vai ficar aqui hoje no nosso cenário, fazendo parte. Não sei se todos vocês acompanharam, mas semana passada teve um dia que o lindinho me deu um presente, assim, antes do meu aniversário. Eu até achei estranho, eu falei... Nossa, um presente? Por que eu tô ganhando esse presente? Aí ele falou que era de... Tiradentes. O que você falou? Eu falei, que dia que é hoje? Assim, dia Tiradentes. 21 de abril... Feriado de Tiradentes, eu falei, ah, então feliz Tiradentes. Feliz Tiradentes, ó, feliz Tiradentes, lindinho. É, pois é. Mas, na verdade, esse presente era pra ele ter me dado no dia 25/4 mesmo, no dia do meu aniversário, mas não era um presente de aniversário. No dia 25/4, a gente comemorou uma data que é muito comemorada nos namoros lá na Coreia, que se chama... Paegir. Que significa Paegir? 100 dias. 100 dias. Eu tenho certeza absoluta que vocês que assistem novela coreana, assim, já viram alguma cena que eles falam do Paegir, né, dos 100 dias. E, primeiramente, por que os coreanos comemoram Paegir, né? Por que se comemora 100 dias? Você sabe, lindinho? Mais ou menos. Mais ou menos? Então, eu vou te explicar, tá bom? Tá bom. Na Coreia, os casais, eles comemoram as datas a cada 100 dias. Então, os primeiros 100 dias é muito, muito, muito importante, porque é o tempo de compatibilidade. Então, se você conseguiu atingir os 100 dias, significa que o namoro vai vingar. Se não, termina antes, acabou. Então, os 100 dias é um marco muito importante para os casais. A maioria dos casais comemora 100 dias, agora 200, 300, 400, tem casais que não comemoram. Comemoram só 100 dias e depois comemora anualmente, como aqui no Brasil também. Aí? Sim, sim. E por que que a gente comemorou 100 dias? Eu lembro que quando o lindinho, ele... Não, mentira. Quando eu pedi o lindinho namoro, eu perguntei pra ele, eu falei, a gente vai comemorar 100 dias? Aqui você respondeu. Falei que não. Ele falou que não. Falei que não ia ter, assim, a comemoração, assim. Tipo, ah, não ia levar ela pra jantar, não ia... Sim, enfim, não ia rolar uma comemoração, mas isso não impede de a gente se dar o presente, né? Eu não sabia, gente, eu fui pegar de surpresa. Aí a gente, o lindinho comprou essa t-shirt pra gente da Adidas. Porque a gente usa muita coisa da Adidas, não sei se vocês já repararam. E uma curiosidade também é que muitos casais na Coreia, eles gostam de usar coisa combinando. Sim. Então qual que foi a sua inspiração, lindinho? Conta aqui, por que que você escolheu esse presente? Conta para as nossas inscritas. Ó, basicamente foi assim. O aniversário dela tava chegando. Eu falei, pô, a gente começou a namorar em janeiro. Acho que 100 dias também deve estar chegando, né? Aí botei ali no calendário e tal. 100 dias, né? Do dia 15 de janeiro até 100 dias. Aí olhei e falei, caraca, que coincidência, né? Caiu justamente no aniversário dela. No dia do meu aniversário, 25 de abril. Isso, no dia do aniversário dela. Daí eu falei, ah, então
É nada mais justo do que eu dar os presentes, assim, de aniversário e também dar um presente de 100 dias. E eu fui, assim, pesquisando coisas, assim, ela... Assim, eu sabia o que eu ia dar de presente de aniversário, porque ela virou pra mim e falou assim, nossa, eu vou me mudar, eu queria muito um vaso e tal, e ela me mandou o link do vaso. Ela, tipo, praticamente falou assim, ó, toma aí e compra, tá ligado? Mas pior que não foi, sabia? Eu sei, não, mas foi. Você me deu de mão beijada, isso que eu quis dizer. É que eu compartilhei, porque eu tava vendo numa loja, e aí eu achei, assim, o vaso perfeito. Aí eu mandei pra ele, nossa, achei um vaso que vai ficar muito legal no quarto. Aí ele mandou, nossa, é muito bonito e caro. Aí eu, ah, é meio caro mesmo. Aí eu nunca imaginei que ele fosse comprar. Daí, como a gente sempre, quando a gente vai dar presente pros amigos, eu recebi um presente da Adidas, né, entre os amigos, entre os nossos amigos. Você acha que eu vou dar uma procurada no site da Adidas. Aí eu entrei lá e tava lá, promoção... Relâmpago. É promoção camiseta de Valentine's, né, que pra vocês que não sabem, Valentine's é dia dos namorados lá nos Estados Unidos. Então... Era uma coleção antiga, por isso que tava na promoção. Eu falei, ah... Prestei não... o coração. Sim, ah, eu não sabia disso. Eu não te dei o presente de Dia dos Namorados, de Valentine's, mas pelo menos posso comprar um presente de 100 dias, que eu acho que tem tudo a ver. Assim, a gente namora, né? Então, em vez de comprar só uma pra ela, eu falei, ah, vou comprar uma pra mim também. E eu vi lá, faltava um pouquinho pra dar um frete grátis. Acabei pegando uma sunga, por isso que eu falei assim, nossa, tem uma sunga aqui. Falei, é porque eu não tenho sunga, então daí eu comprei uma sunga pra mim. Ó, na tinta tua. E eu gosto, assim, a gente realmente não combina a roupa, assim, ah, vamos usar roupa igual, a gente não combina, a gente acaba combinando. Só que é uma coisa que eu gosto, não me incomoda combinar roupa, eu acho muito fofinho, assim. Uhum. Então, a gente tava viajando, né, no final de semana do meu aniversário, e aí a gente tava com essa blusinha e com um short de melancia, que a gente tem também igual. Aí uns amigos nossos... Que eu comprei também. Que ele comprou também. De Natal, não foi? Não, eu comprei... Você comprou por comprar, né? É, aí uns amigos nossos ficaram... Ai, nossa, como vocês são cafonas, como vocês são bregas. Aí a Alex falou, ah, é que hoje a gente faz peggy, né? Aí eles... Ai, que fofo! Mudou, assim, o comentário. E já que a gente tá falando desse assunto de presente e tal, queria falar um pouco de como foi o presente que eu e nossos amigos deram pra, tipo, deu pra vocês. Ah, pode falar. Todos sabiam que a mãe tava de mudança. E só que, assim, quando vieram me pedir ajuda, eu falei assim, ó, o que, que a Amanda precisa pra gravar pro YouTube? Falei, bom, ring light ela tem, o tripé ela tem, o celular bom ela tem. Tipo, não conseguia pensar em nada, assim, que pudesse agregar na forma de gravar vídeos pra vocês, né? Eu pensei, pô, ela tá de mudança e ela precisa comprar uns móveis. Até então eu não sabia que ela tinha comprado nada, o que ela tinha comprado, o que ela não tinha comprado. Mas eu sabia que ela precisava, assim, uma cabeceira, um espelho, um móvel pra deixar do lado da cama. Essas coisas, assim, mais básicas de um quarto. Aí eu virei pra ela e falei assim, ah, então... Foi meio que... Do nada, assim, falou... Lindinha, o que você já comprou pro seu quarto? Falei, ah, já comprei isso, já comprei aquilo. Putz, já era, né? Mas aí no final eu falei assim, putz, ela queria muito um espelho. Ela tava falando muito de espelho pra mim, ela tava tentando achar ainda. Ah, é. Que eu tinha uma referência, que ela me mandaram um dia também, eu mandei pra eles. Era só referência, assim, né? Aí eu falei, ah, mano, eu acho que esse espelho é muito pequeno, né? Vamos ver um maior. Aí nesse dia a gente encontrou juntos, né, um maior. Ela foi lá e mandou pra mãe o link. Aí ia ficar muito pau, manda pra mim também. Não, cheguei, mandei mensagem pra mãe dela, falei, ó... André, eu e os amigos dela, a gente quer fazer uma surpresa pra Amanda, eu queria o link do espelho que ela acabou de te mandar pra gente já comprar o espelho, né? Aí na hora ela me mandou, já encaminhei pra galera. E no dia o Fernando, o Fer já comprou o... Ah, foi no dia que o Fer comprou? É, o Fer já comprou. Ah, aí eu falei, ó, compra o branco, porque a gente quer o branco e tal, que vai combinar mais com o quarto dela e tal. Aí a sua mãe me mandando mensagem. Agora eu vou ter que inventar alguma desculpa pra ela não comprar esse espelho, porque ela falou que esse espelho era perfeito, que não sei o quê. É, e eu só assim, tipo, se eu vi uma coisa que eu tô... Eu não fico procurando muito. Se eu já acho que eu quero, eu já compro, assim. Eu sou muito... Gostei, comprei. Papum! E aí eu vi que tava estranho, porque eu falei pra minha mãe, eu falei, mãe, eu achei espelho perfeito, né? Aí minha mãe,
ah, não, acho que não é muito bom ele. Aí eu, por quê? Ela, não, acho que tem que procurar mais, ele parece frágil. Aí eu, como assim parece frágil? Aí ela, parece frágil. Aí eu deixei quieto, né? Achei meio estranho. Não, é muito frágil. Aí eu, como você sabe que é frágil? Aí ela, eu vi pela foto. Aí eu fiquei meio desconfiada. Eu, Aí a mãe da Amanda virou pra mim e ficou falando, nossa, a Amanda tá super assim, perguntando sobre o espelho, que não sei o que, eu acho que não vai dar, acho que ela vai comprar antes. Eu falei, Amanda, relaxa. Aí no dia eu acho que encontrei você, né? Aí eu tentei dar uma... Um migué, e ela falou assim, meu, minha mãe não deixa eu comprar um espelho e tal. Eu falei, é, sua mãe entende de espelho, então... Faja. É, escuta a sua mãe, né? Você tem que escutar sua mãe e tal. E eu já sabendo que o espelho já tava chegando em poucos dias, assim. E nesse dia, nesse mesmo dia, o espelho já tinha chego na casa dos amigos, e ela ia na casa da amiga dela, que é justamente onde a gente pediu pra entregar, né? Eu ia jantar na casa da minha amiga, né? Porque eu me mudei pra rua da minha amiga, então eles mandaram entregar lá, que era mais perto pra eu pegar o espelho, né? Aí eu fui jantar na casa das minhas amigas e justamente foi o dia que chegou o espelho. Aí o Alex, ele ia com a gente jantar também, só que ele ficou fazendo live, não conseguiu ir. Aí ela perguntou, ah, o lindinho vai vir? Eu falei, não. Ela, ah, então tá bom. Aí ela pegou assim, tcharam, e que deu o espelho. Aí eu fiquei, ai, não acredito, por isso que ninguém deixava eu comprar o espelho. Essa foi a tour, ela ficou super feliz nesse dia. Sim. E, assim, o motivo de eu ter dado também o presente dos 100 dias um pouco antes foi pra fracionar as surpresinhas que a gente tava fazendo pra Amanda, né? Porque... enfim, eu queria fracionar as surpresas e basicamente foi essa a minha... Na quarta-feira ele me deu a camiseta e eu ganhei o espelho. Aí, na sexta-feira que a gente foi viajar, no sábado que a gente foi viajar, ele me deu uma cartinha de aniversário. E aí no domingo, quando a gente chegou em São Paulo, ele me deu o vaso. Teve o bolo também, que foi surpresa. Ah, é. E no... Na virada, meia-noite de sábado pra domingo. Teve o bolo. Mas enfim, a gente quis compartilhar um pouquinho com vocês a nossa comemoração de 100 dias. Porque é uma coisa que brasileiro não comemora, mas é uma tradição na Coreia. Uhum. E muitos casais coreanos aqui no Brasil, eles costumam comemorar porque acaba que virou costume, assim. Sim. Então, completamos 100 dias, passamos do teste de... Compatibilidade. Passamos do período de teste, então isso significa que somos compatíveis. Será? Até? Hoje você não tá de gloss. Hoje eu não tô de gloss, ó. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo vai ficando por aqui. Um super beijo. E até a próxima. Tchau! Curta, comenta e compartilha. Ah, é verdade. Tchau, tchau. Segue a gente no Instagram. Tchau!